Amados irmãos, com alegria, mais uma vez, queremos estar unidos aqui na oração. Vamos orar. Em nome de Deus, o Pai, do Filho e do Santo Espírito. No seu nome, três vezes santo, Pai amado e bondoso Deus, por seu amor, sua graça e misericórdia, mais uma vez estamos aqui diante de Ti. Agradecidos, Pai, por mais essa oportunidade, por esse momento em que o Senhor une as nossas almas em torno do Senhor na Sua Palavra. E também muito felizes, Pai, porque reconhecemos que o Senhor sempre está ao nosso lado e nos conduz com amor, com paciência, que nos dá alegria e toda paz, toda força que precisamos. Por isso, para essa hora, Pai amado e bondoso Deus, nós queremos nos desligar de tudo que é mundano, do nosso cotidiano, e nos entregar ao Senhor, de coração e alma. Também, Pai amado e bondoso Deus, para essa hora, nós rogamos por uma entranhável comunhão com todo o Ministério de Graça e Apostolado. Desde o nosso amado apóstolo maior, até o mais humilde servo em sua casa. Porque entre os seus apóstolos e servos está o Santo Espírito, que é o Consolador, que traz a palavra para todos nós, em todos os lugares. Por isso, Senhor, mais uma vez lhe pedimos, santifique as ferramentas que serão utilizadas na sua casa. Não permita que seja manifestado aqui os pensamentos humanos, a vontade humana, mas que tudo seja conforme o seu Santo Espírito tem ouvido desde o seu trono de graça e anuncia aqui em sua casa. Amado Pai, bondoso Deus, olhe também pelos nossos apóstolos e servos, proteja cada um deles também, que muitas vezes estão distantes das suas casas, das suas famílias, ativando e trabalhando pela sua obra. Dê-lhes a proteção e ajuda. Olhe por todos nós, pelos nossos irmãos, especialmente aqueles que estão doentes, aqueles que estão fracos na fé, aqueles que estão enlutados e tristes, cansados. Pai amado, seja misericordioso com todos. Olhe aqui na sua casa por todos nós, pelos nossos jovens, pelas crianças, pelos nossos idosos, que possamos estar unidos no seu altar de graça e que a sua palavra toque e nos ajude e que ao final desse serviço divino possamos ter dado mais um passo adiante ao encontro com o nosso Senhor Jesus. E o demais que aqui com palavras nós não soubemos pedir ou lhe agradecer, tudo isso nós temos em nossos corações e colocamos aos seus pés. Tudo isso em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, que está ativo no Ministério de Graça e Apostolado. Amém. Amém. Amados irmãos, com alegria, nós temos mais o serviço divino de hoje. Hoje é o domingo, dia 11 de junho. E a palavra está em 1 Coríntios, no capítulo 12, nos versículos 12 e 13. Porque está assim. Porque, assim como o corpo é um e tem muitos membros, e todos os membros, sendo muitos, são um só corpo, assim é Cristo também. Pois todos nós fomos batizados em um Espírito, formando um corpo, quer judeus, quer gregos, quer servos, quer livres, e todos temos bebido de um Espírito. Até aqui. Thank you.
Amados irmãos, é com alegria que mais uma vez nós estamos aqui e podemos estar unidos, né, nesse momento aqui em torno do altar, né, para esse serviço divino de hoje, que mais uma vez o Senhor quer tocar os nossos corações com a sua palavra de amor, com o seu direcionamento, o seu ensinamento. E aqui, amados irmãos, hoje temos uma palavra muito interessante que o apóstolo Paulo escrevia a Coríntios. E é muito interessante porque Paulo, muitas vezes, ele, se nós formos ver na Bíblia, ele se dedicava a ensinar os irmãos ali de Coríntios, porque ali havia uma comunidade muito questionadora, né? E o apóstolo Paulo, e muitas vezes, ele se dedicou a ensinar, a mostrar como nós devemos nos portar, né, como filhos de Deus. E isso tem sido muito bom, porque até hoje nós podemos tirar esses exemplos, essas lições para os nossos dias. E aqui, então, como todos nós podemos ter ouvido, o apóstolo Paulo, ele começa dizendo sobre a unidade dos membros, né, da igreja, que a igreja é o corpo de Cristo. Temos aprendido, amados irmãos, Cristo é a cabeça, né, aonde está ali todo o comando para que o corpo, através dos seus, todos os membros que compõem o corpo, para que esse corpo vá na direção aonde, claro, a cabeça tem direcionado, tem indicado. E aí, então, o apóstolo Paulo, ele comenta aqui, porque assim como o corpo é um e tem muitos membros, e todos os membros, sendo muitos, são um só corpo. E esse é um ponto muito importante, amados irmãos, e que nós temos que aprender, porque, né, o corpo de Cristo é a igreja de Cristo, e a igreja de Cristo somos todos nós. Somos todos nós. E, amados irmãos, temos recebido um mesmo alimento, que é a palavra, que é justamente o que nós estamos vivendo nesse momento. E que, amados irmãos, né, e que essa palavra providencia tudo aquilo que precisa para o corpo, né? No corpo humano, no nosso corpo, quando nós comemos alguma coisa, né, como o nosso alimento, ele é particionado, ele é colocado em muitas partes, e ali ele retira, né, os sais minerais, nutrientes, vitaminas, tudo aquilo que o nosso corpo precisa. E da palavra do Senhor, né, a palavra do Senhor nos traz tudo isso também. Então, esse é um sinal de unidade, né, de único, né? E o Senhor, ele olha para nós, né, como o corpo de Cristo, né? E ele espera que tenhamos essa unidade, a unidade na fé, no reconhecimento. E isso é fundamental, amados irmãos. Não há forma de seguir ao Senhor Jesus Cristo, aos seus ensinamentos, cada um tendo um pensamento em relação àquilo que o Senhor Jesus Cristo coloca para nós. Somos um único corpo, como o apóstolo Paulo escreveu aqui. Mas, assim como o nosso corpo humano, e aí fazendo essa analogia, essa comparação com o corpo de Cristo, cada membro tem uma característica, né? Cada membro tem uma função, tem uma atividade para o corpo. E isso, amados irmãos, nos faz olhar para nós, para os nossos irmãos, e ver essas diferenças, essa diversidade. Então, por exemplo, nós temos velhos e temos jovens. Dentro dos jovens tem aqueles que são mais retraídos, aqueles que são mais, que participam mais,
que se envolvem mais, que se apresentam mais. Temos pobres, temos ricos, né? Temos trabalhadores, temos os intelectuais, enfim, há uma diversidade, né? Entre outras que nós podemos colocar dentro da casa do Senhor. E tudo isso é muito sadio, tudo isso é bom, amados irmãos, né? Uma vez, num serviço divino, me lembro, lá na congregação em que eu pertenço, que é a congregação de Santana, numa quarta-feira à noite, a palavra falava exatamente sobre isso. Falava assim, que nós somos diferentes, e isso é bom, e isso não pode ser um problema, porque na soma das nossas forças é que nós devemos estar no caminho do Senhor. Então, falava sobre a congregação, que quando nós comparamos também, é como um corpo, é vivo, e tem os seus membros, e cada um com as suas características. E aí o apóstolo falava que muitas vezes dentro da congregação acontecia ou acontece conflitos entre os irmãos, porque cada um age de uma forma. Novamente, aquele é mais ativo, tem aquele que é mais retraído, mas todos são membros. Todos são membros. E aí o apóstolo falava, nós não devemos, né, subtrair, nós devemos somar as nossas forças, o nosso conhecimento, a nossa capacidade, porque assim, amados irmãos, nós avançamos no corpo de Cristo, como corpo de Cristo, para a glória eterna, para estar com o Senhor, para cumprir aquilo que a cabeça, que é o Senhor Jesus Cristo, nos dá como comando. Por isso então, amados irmãos, né, somos diferentes, claro, e novamente, isso é bom. Imaginemos, amados, se todos nós fôssemos iguais, né? Então, como, por exemplo, um casal, eles vivem felizes, não necessariamente, né, aquele casal, os membros, eles são iguais nos seus pensamentos, eles podem ser totalmente diferentes em seus pensamentos, mas convergem numa mesma direção, no mesmo sentido, e cada um tem a sua participação, a sua ativa, a sua parte, né? Então, Deus, Ele não exige, amados irmãos, que abdiquemos, né, da nossa identidade, das nossas características, né? É importante mesmo, amados irmãos, é que nós tenhamos uma mesma fé, o mesmo reconhecimento, que tenhamos, né, a orientação e o comando através do nosso Senhor Jesus Cristo, que, amados irmãos, como Jesus Cristo demonstrava todas as vezes, e essa é uma das lições maiores que nós podemos ter, porque Cristo, apesar de todo o poder que o Senhor deu a Ele, quando estava aqui, quando Ele esteve aqui, muitas vezes as pessoas chegavam até Jesus Cristo e falavam, Mestre, meu Mestre, como você é bom, né? Como você faz as coisas maravilhosas. E Cristo sempre falava, e antes de todas as suas ações, Cristo dava graças ao Senhor, e Ele dizia, bom é o meu Pai que me enviou. Então isso nos serve, isso nos ensina, isso nos ajuda, né? Porque nós, amados irmãos, na verdade não somos protagonistas, né? Como nós ouvimos, a cabeça é o Senhor Jesus, e a orientação vem dEle. Nós somos membros, assim como o nosso corpo. Uns têm funções que são muito claras, né? Nós podemos ver a função da nossa mão, por exemplo, né? Das nossas pernas,
né, dos nossos pés, para nos ajudar a andar, para ajudar a pegar as coisas, nós vemos, mas existem aquelas funções que são internas, nós sentimos o nosso coração, mas nós não vemos ele trabalhar, né, rins, fígado, todos eles, né, nós não estamos vendo ele fazer, trabalhando como nós trabalhamos a nossa mão, mas eles estão lá trabalhando. Então, o corpo de Cristo é isso. Tem aqueles que se mostram, são diferentes, há uma grande diversidade, mas todos devem estar no mesmo sentido, no mesmo caminho, com a mesma fé, com o mesmo reconhecimento. E aí, então, amados irmãos, a partir disso, nós que entendemos que somos parte desse corpo de Cristo, e nós somos parte de um todo, nós olhamos um para os outros e oferecemos, amados irmãos, a ajuda. Cristo espera que sejamos solidários, que olhemos para os nossos irmãos, que, amados irmãos, né, que nós possamos ser, né, olhar para o nosso irmão com uma mensagem de amor. Por exemplo, aqui em 1 Coríntios, no capítulo 12, no versículo 26, Jesus Cristo, ele fez um, ele esperava, ele falava sobre como nós devemos ser solidários. Ele falou assim: que fareis, pois, irmãos, quando vos ajuntais cada um e vos tem salmo, tem doutrina, tem revelação, tem a língua, tem interpretação, faça-se tudo para edificação. Faça-se tudo para edificação. Então, amados irmãos, vejamos, todos nós temos limitações, todos nós temos fraquezas, né? Falávamos agora há pouco aqui que cada um com as suas características, e nós devemos respeitar as características e limitações do nosso irmão. Não precisamos nos aborrecer, nos entristecer, né? O mundo de uma forma geral, amados, ele já é muito duro, muitas vezes indiferente aos outros, muitas vezes, amados irmãos, quantas vezes nós vemos como o mundo é centralizador, olha para si mesmo, egocêntrico, e não é esse o desejo do nosso Senhor Jesus Cristo, especialmente, né, especialmente entre nós também. Nós queremos olhar para todos como o Senhor Jesus Cristo nos ensinou, primeiro, amando o nosso Deus, com toda a nossa força, com toda a nossa inteligência, com toda a nossa capacidade, com tudo que o Senhor nos dá, amar o nosso Senhor, e essa é a segunda parte, e é a segunda parte que diz: ama o teu próximo como a ti mesmo. Ninguém me ama mais do que eu mesmo, e não pode ser diferente. Então, o Senhor fala: assim como você se ama, ame o seu próximo. E isso, amados irmãos, é o desejo do nosso Senhor Jesus Cristo. Porque entre nós, membros da igreja também, queremos mostrar aqui aos nossos irmãos que ele, para que ele possa compartilhar o seu sofrimento, a sua dor, para que nós possamos apoiá-lo, apoiar o nosso irmão nas horas que ele está mais difícil. E isso, amados irmãos, é muito importante, porque justamente nesses momentos das lutas é que muitos se afastam da casa do Senhor. Muitos não estão mais entre nós porque viveram momentos difíceis e nós não percebemos. Claro, amados irmãos, não queremos viver uma culpa, mas temos que estar atentos para o sofrimento do nosso irmão. Também, né, nem sempre são momentos de sofrimento, de dor, mas também quando o nosso irmão está em alegria, que possamos nos alegrar também com a alegria dele, com o momento que ele está vivendo.
somos membros de um mesmo corpo, que a cabeça é o Senhor Jesus Cristo. Então, amados irmãos, lembremos sim de orar, lembremos sim de oferecer uma ajuda, lembremos sim, amados irmãos, de apoiar os nossos irmãos. Existe uma passagem lá com o apóstolo Tiago, e eu gosto muito, né? Particularmente eu gosto muito de Tiago, porque ele tem uma palavra muito direta, uma palavra de jovem, né? Fala que ele era um dos servos, dos discípulos mais jovens, e ele falava assim: não adianta, né? E com as minhas palavras agora, tá? Não adianta você ver o seu irmão passando por uma luta, por uma dificuldade, e você tem como ajudá-lo, e você apenas bate nas costas dele e fala assim: Deus vai te ajudar, se você pode fazer algo. Então, amados irmãos, olhemos para isso, né? E pensemos que a fraqueza do nosso irmão não é um motivo de rejeição, né? A alegria do nosso irmão não é um motivo de afastamento. Queremos, amados irmãos, ser, né, nos colocar como membros do corpo de Cristo, e cada um com a sua função, com a sua atividade, com a sua característica, trabalhemos para o Senhor. E Cristo nos deu orientação: ama o teu próximo como a ti mesmo. Então, amados irmãos, né, o Senhor quer que nós nos preocupemos especialmente pelos membros do corpo de Cristo, e que se encontram talvez no estado de fraqueza, de tristeza. Olhemos para isso. E a partir disso, vamos servir juntos ao Senhor. Então aqui nós temos ouvido. Aqui nós temos ouvido, né, da palavra de hoje, que somos membros de um mesmo corpo, que devemos ser solidários uns com os outros, né, atentos à necessidade do nosso irmão. E quando nós olhamos para tudo isso, vamos servir ao Senhor. Né? Então Jesus fala: vocês são irmãos, estão juntos, ajudem-se uns aos outros e trabalhem pela obra do Senhor. Assim, amados irmãos, novamente Jesus como cabeça, né? Ele já está na glória de Deus. Ele foi o primeiro, porque Jesus passou aqui sem pecados, né? O Senhor já deu a ele o corpo celestial. Ele passou como uma pessoa comum, né? Como todos nós somos, homens e mulheres. Jesus passou e não pecou. E ele hoje já está, amados irmãos, ao lado do Senhor, na glória eterna. E ele nos faz a promessa que todos nós, para que todos nós um dia estejamos com ele lá. Então, amados irmãos, né, nós que somos o corpo de Cristo, vamos nos preparando para quando Jesus vier, nós, todos nós, possamos ouvir o seu chamado. E nós que hoje somos a parte visível desse corpo, né? Nós, como exemplo do coração, o rim, o pulmão, nós não vemos, mas sabemos que está lá, assim como Jesus Cristo está entre nós. Nós somos a parte visível, podemos ver uns aos outros e ajudar uns aos outros e nos unir para cumprir a palavra do Senhor, para evangelizar, para levar a palavra, para testemunhar a salvação, né? E Jesus novamente nos diz para nos amar uns aos outros, apesar de sermos diferentes. Hoje nós ouvimos muitas vezes isso: somos diferentes, mas isso não é nenhum problema. Não pode ser nenhum problema, né? Porque a cabeça é o Senhor Jesus. Então, amados irmãos, a igreja que nós vivemos, o corpo de Cristo, ela tem uma missão muito importante. A missão, amados irmãos, de levar todos à salvação,
de nos unir para a salvação do Senhor, né? Para que nós continuemos unidos e que quando o Senhor vier e vamos ser chamados, né, que nós possamos ouvir o Senhor e unidos, como membros de um mesmo corpo, possamos ir ao encontro com o Senhor. Amém. Amados irmãos, hoje aqui, né, para esse serviço divino, tenho a companhia do amado evangelista Roberto. Vou pedir para que ele também possa colocar aquilo que está no coração dele. Se tiver um hino, por favor, amado irmão. Queridos irmãos e irmãs, a metáfora do corpo que o apóstolo Paulo usa na Sagrada Escritura e que faz parte da nossa palavra de hoje, não quer nos mostrar uma limitação, ou seja, bom, se alguém dentro da comunidade ou dentro da igreja é o braço esquerdo, outro o braço direito, outro a perna direita e esquerda, então não há espaço para mim, não é isso, é apenas uma alegoria que o apóstolo Paulo usa para mostrar a ligação dos membros do corpo com a cabeça de Cristo. O próprio pastor Alberto lembrou que os membros são a igreja, conformam a igreja de Cristo, que devem seguir a cabeça. Em algumas oportunidades, talvez, nós já pudemos falar para alguém que somos membros de uma igreja, que conformamos membros de uma comunidade, de uma igreja, e ali pudemos ter falado que igreja somos, o que seguimos, o que acreditamos, qual é a motivação da nossa fé, não é? Então, mais do que nunca, somos membros da igreja de Cristo, conformamos a igreja de Cristo, fazemos parte da igreja de Cristo. E, contudo, precisamos ser guiados pela cabeça do Senhor, pela cabeça de Cristo. E na palavra aqui, fala também a respeito de que cada um precisamos nos guiar pela cabeça, mas e lembrando que somos falhos, que cometemos os nossos equívocos também, e que dentro das nossas falhas, da nossa falta de conhecimento pleno, porque não sabemos tudo sobre a obra de Deus, algumas coisas ainda não foram reveladas para nós, porque ali ainda precisamos aplicar a fé para poder chegar à contemplação das nossas almas. Então, dentro das nossas falhas, nós estamos, na maioria das vezes, voltados a olhar aquilo que talvez um ou outro membro da igreja comete de erros. Então, nós não devemos nos deixar levar pelos erros, mas sim nos deixar levar pela conduta do Senhor, por aquilo que Jesus Cristo fez, por aquilo que Jesus Cristo continua fazendo para ser um auxílio para cada um de nós, pois nesse sentido estamos ligados ao corpo de Cristo, e queremos ser guiados pela cabeça de Cristo, por Cristo, que é aquele que guia, que cuida, que vê todas as coisas, que conhece tudo. Nesse sentido, também queremos nos mostrar para aqueles que estão à nossa volta, podendo aprender do Evangelho e colocar em prática o Evangelho no nosso dia a dia, ser amáveis, ser amorosos, poder ser uma ajuda para o nosso irmão, para a nossa irmã. Como o amado pastor pode lembrar, não é apenas olhar a dificuldade do nosso próximo, poder ser uma ajuda, mas
apenas dizer que Deus vai ser uma ajuda para ele. Se podemos, vamos ajudar, né? Nós não vamos ficar mais pobres se tiramos um pouquinho do nosso e ajudamos o nosso irmão. Nós não podemos ajudar todas as pessoas, mas como conformamos o corpo de nosso Senhor Jesus Cristo? Somos muitos membros do corpo de Cristo, muitos membros mesmo do corpo de Cristo, podemos observar as necessidades de muitos, né? Ao passo que um ajuda aqui, o outro ajuda ali, o outro orienta aqui, o outro dá um abraço ali, o outro coloca uma palavra de amor ali, o outro vai ali e dá uma palavra de carinho, o outro faz uma visita, o outro leva um alimento, o outro leva um agasalho. E assim, nesse sentido, estamos no mesmo ser e sentir de nosso Senhor Jesus Cristo, que não enxergou limites na sua condução de vida sobre a terra e pôde ajudar a todas as pessoas. Nesse sentido, então, amados irmãos, se estamos de acordo e conformamos esse corpo, queremos agir da maneira como Jesus Cristo agiu e assim conformamos o corpo de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém. Obrigado. Muito bem, então, amados irmãos, então, para hoje, nós queremos levar no nosso coração essa mensagem que nós estamos unidos a Cristo, né? Não nos esqueçamos, membros, corpo, né? Membros desse corpo, que a cabeça é o Senhor Jesus Cristo. E quando nós, e por nós estarmos unidos, nós temos que ser solidários uns aos outros, né? Olhar uns pelos outros, né? Seja na alegria, seja na tristeza, né? E vamos ser solidários e ajudar e servir. Estamos juntos com um único propósito. Não há espaço para propósitos individuais. O propósito é o Senhor, é a salvação, é a promessa que veio através do Senhor Jesus Cristo. Então, se somos um corpo, né? Nos ajudamos, vamos nos ajudar, ajudar uns aos outros e servir para o Senhor. Essa é a mensagem que nós queremos levar desse serviço divino. E agora chega o momento em que nós queremos mais uma vez unir as nossas mãos, né, na oração que o Senhor nos ensinou, que é a oração do Pai Nosso. Amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos induzas à tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino, e o poder, e a glória para sempre. Amém. Por encargo do meu apóstolo enviador, eu comunico a todos que suplicam a feliz mensagem. Em nome de Jesus, o Filho do Deus vivo, os vossos pecados vos são perdoados e a paz do ressuscitado esteja com todos para sempre. Amém. Amado Pai, bondoso Deus, mais uma vez por Cristo, no seu sacrifício, na sua demonstração de amor por todos nós, vivemos aqui o perdão dos nossos pecados. E já não está sobre os nossos ombros o peso dos nossos pecados. O inimigo da nossa fé já não pode nos acusar pelos pecados que havíamos cometido. Graças ao Senhor Jesus, graças ao seu amor infinito. Por isso, Pai, mais uma vez nós lhe pedimos que sempre nas nossas vidas, até quando nós nos encontrarmos com Cristo, que tenhamos a oportunidade do perdão. E pedimos, amado Pai, ajuda-nos também para que possamos louvar e valorizar o sacrifício de nosso Senhor Jesus Cristo todos os dias em nossas vidas, pelas nossas ações, pelas nossas palavras
até pelos nossos pensamentos. Ajuda-nos, Pai amado, para sempre valorizar o sacrifício de Jesus. Pedimos isso em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Agora vamos, amados irmãos, à oração final. Amado Pai e bondoso Deus, chegamos aqui ao final de mais uma hora na sua casa. E somos felizes e agradecidos por tudo que o Senhor nos dá. A sua palavra, amado Pai, nos trouxe o reconhecimento da importância da nossa união, da força da nossa ajuda um pelos outros. E, amado Pai, queremos unidos assim, continuar trabalhando pela sua obra, evangelizando até que venha o Senhor Jesus. Pai, muito obrigado mais uma vez, agradecemos mais uma vez pela sua palavra, pelo seu ensinamento. Pedimos agora a sua ajuda, a sua proteção em todos os nossos dias, no nosso trabalho, pelos nossos caminhos, para as nossas famílias, né, para as pessoas que nós amamos. Rogamos a sua bênção, a sua ajuda. Pedimos também, amado Pai, receba e abençoe as oferendas que os seus filhos trazem à sua casa, para que amado Pai, para que a sua bênção sobre também a nossa oferenda, para que, amado Pai, continuemos debaixo da sua graça, da sua ajuda. Pai, rogamos isso e receba o nosso agradecimento também. E por fim, Pai, olhe por nós, olhe pelos nossos apóstolos, pelos nossos servos, olhe pelos nossos irmãos. Novamente, Pai, com um carinho muito especial, nós nos lembramos daqueles que estão doentes, nas suas casas ou nos hospitais, em leitos de dor. Pai, dê a eles a força, o conforto, a paz. Também ajude aqueles que estão ao seu redor, familiares, amigos, guie as mãos dos médicos. Pai, olhe também por aqueles que estão fracos na fé, que sentaram-se à beira do caminho, que estão fracos. Pai, permita-nos ajudá-los, estender a mão de ajuda, de apoio, para que possam levantar e ir no caminho que é o Senhor Jesus. Olhe por todos nós, pelos nossos jovens, pelas nossas crianças, pelos nossos idosos. Pai, rogamos por todos, que a sua graça, a sua misericórdia, o seu amor chegue em todos os corações e todas as almas. E por fim, agora, amado Pai, nós queremos fazer o pedido que é o mais importante, né? É o especial para todos nós. Senhor, encurte os tempos. Envie logo o nosso Senhor Jesus Cristo. Ajuda-nos a encontrar a última ovelha para o Senhor. Esse é o nosso pedido, mas muitos outros talvez nós não sabemos aqui como fazer com palavras, ou mesmo os nossos agradecimentos, não sabemos transmitir com as nossas palavras, mas tudo está em nossos corações, que entregamos ao Senhor. Em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, que está ativo no Ministério de Graça e Apostolado. Amém. Amém. A graça e a misericórdia de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus o Pai e a consoladora união com o Santo Espírito, esteja com todos para sempre. Amém. Amados irmãos, mais uma vez foi uma alegria, né, que nós nos unimos aqui, né? Claro que não estamos fisicamente unidos, mas pelos nossos corações, né, pelo nosso sentimento, o Senhor nos permitiu estar reunidos aqui hoje. Então, espero que todos tenham um domingo muito bom, né, e que mande nossas lembranças e estejamos unidos até a próxima oração. Muito obrigado.